Pessoal, muita chuva hoje, tá chovendo bastante aqui, graças a Deus, depois de bastante tempo. Vou lá na escola buscar a Rafaela, debaixo de chuva, né, pessoal? Pessoal, cheguei da escola, olha o meu cabelo, tudo molhado. Fui lá buscar a Rafa na escola, tá chovendo bastante, graças a Deus, né? Depois aí, bastante tempo sem chover, né? Aí essa chuva maravilhosa. É isso. Vídeozinho bem curtinho aqui pra vocês, tá? Um beijo no coração de todos vocês, viu? Fiquem com Deus. Tchau.